Começa agora o programa Collor Governador 14. Arapiraca é minha casa há mais de 40 anos. Tem uma ligação histórica com a nossa gente. É terra de um povo acolhedor, guerreiro e que respira trabalho. Os laços que nos unem me mantêm firme na direção de transformar a capital do Agreste. É esse sentimento que move minhas ações como senador. Destinei 60 milhões em recursos para Arapiraca, investidos na agricultura familiar, obras de infraestrutura, na saúde, educação e muito mais. De compromisso renovado, vamos proteger e dar voz a todos os arapiraquenses para juntos fazermos do nosso município um exemplo ainda mais pujante de seu crescimento em Alagoas e no Nordeste. Vamos juntos, por Alagoas e pelo Brasil. Ah!